muito urgente, por favor. Pois é. Pessoal, abre um pouquinho a porta para circular. Antes de sair, por favor, para fazer a porta. Vamos dar uma licencinha. Abre aqui, gente, por favor. Pessoal, abre um pouquinho a porta para circular. Antes de sair, por favor, para fazer a porta. Vamos dar uma licencinha.